aqui, vamos aqui. Virar em mim, vou virar em mim. Tá. Tô te botando. Como assim? Tá doido? Fica parado pra te botar. Tô te botando. Qual, cara? Tá, presta atenção, cara. Pega o Ninadari. Ih, não fixou. Pega o Ninadari. Tá ficando nojento. Tá, pega o Lituzinho. Paralisou o Lituzinho. Tá, vem botando o cara aqui rápido. Pega o Lituzinho pro norte. Vai pegando ele, paralisando o cara. Só envolve ele, pega ele. Pega o Lituzinho. Paralisei mais uma. Ah, eles vão querer correr pra dev. Vindo pro norte. Sim, eles estão correndo pro norte. Vai passando pro norte, cara. Eles vão querer correr pra dev do norte da GS. Vem rápido, desce rápido, ganha esquerda. Ganha, sunstack, demorou. Vai pegando o arc espinha, mata logo a espinha, rápido. Desce rápido, mata a espinha, vai logo, desce, mata a espinha, rápido pra chegar pra esquerda. Mata logo, vou passar pra esquerda, vem comigo. Me bota. Meu Deus do céu, cara. Me desce da esquerda que eu já tô refugio. Desce um. É, como que eu vou puxar no meio do combo, tá doido? Protege. Acabou de SA. Pro da esquerda, me bota agora. Me protege, que ele vai me combar. Isso. Só me protege, cara. Me dá pra linha do sul voltar e eu fico safe. Se linha do sul voltar, eu fico safe. Tá, volta linha do sul rápido. Aí pronto, protege a esquerda. Bate na linha. Pronto. Ah, vai ter que voltar, cara. Acabou o CC, acabou tudo, velho. Correu muito nego deles aberto, cara. Entrou pouco aqui.
cara, SD é cara, filho. Pra ficar tá gastando, aí, pra ficar gastando à toa com level 150. Morri! Como assim, cara? Tu morreu aonde? Ah. Não, eu quero mais ciclo. Como que eu morri? Como que eu morri? Como que eu morri? Não sei como que eu morri, cara. Manda o Zenith aí, viado. Eu vou ver. Eu vou ver isso. Olha minha live, mano. Boa, chavali, no llevo. Ai, no llevo spirits. What? Ahora sí que estoy flipando. Ahora sí que estoy flipando, tío. Aí sim. Cadê ele? Caralho. Ele subiu? Vai lá, no 3. 1, 2, 3. Morreu. Ai, meu Deus do céu.